O Ian tinha um segredo? O Ian é muito novo. O Ian não tinha um segredo. Tem a data de nascimento dele aqui. Depois eu vejo. Eu não tô logado no Drive. Escreveu e não sabe. Irmão, quantos personagens tem Ordem Paranormal? Deixa eu ver. Tem algum número na Wiki? Vamos ver na Wiki aqui. Vamos lá. Vamos achar. Vamos só passar na lista aqui. Vamos passar na lista aqui do pequeno número de personagens que existem em Ordem Paranormal. Ok, não, beleza. Não, tá pouca coisa. Não, tamo lá. Tamo quase chegando no Ian. Em algum lugar aqui. Quase lá. Beleza, não, ainda. Tem pouca coisa. Não, deixa eu. Tem mais que três. Opa, peraí. Achei! Não, mas é imperdoável eu não lembrar da data de nascimento de um deles, né? Nove anos. Do neném que fala duas coisas, né? Falou duas coisas.